senhora domadora de máquinas e sua lança especial. Sorte a minha encontrar você. Tenho uma proposta. Aproxime-se. Me chamo Fernand. Certo, Fernand. Qual é a sua proposta? Durante o reino daquele rei Karja, idiota, forasteiros escondiam itens de valor dos invasores. Bem, eu achei-o. O que é? Uma relíquia, que foi dos antigos. Você entenderia ela melhor do que eu. Infelizmente, é alto demais para eu alcançar. E quer que eu traga para você? Que plano brilhante! Você escala muito melhor do que eu, é claro. Pegue, me traga e dividimos os lucros. Que tal eu ver o que é primeiro? Por mim, tudo bem. Ei, Fernand, olha pro meu rosto. Estou olhando a sua lança. É magnífica, mas como ela funciona? É só enfiar a ponta afiada na máquina. Sim, mas como ela torna inimigo em amigo? É simples, na verdade. Sim? Você não entenderia. O que faz exatamente? Sou vendedor de finas quinquilharias. Compro baixo, vendo alto. Mas nesse caso não estaria comprando. Às vezes, eu acho quinquilharias também. Entendi. Digamos que tenho interesse. O que eu faço? A relíquia está no alto do Planalto da Noite. Traga ela para mim nas docas de Meridiana e nós vamos lucrar. É o que vamos ver. Vou guardar para a viagem. Planalto da Noite. Agora preciso achar um lugar que seja alto demais. Se é que Fernand dizia a verdade. Quem diria? Ih, tá vazio. Lanceira! É claro. Você achou o local perfeito para uma emboscada. Agora bote no chão essa magnífica lança e te deixamos viver. É óbvio que já ouviu falar de mim. Sabe do que sou capaz. Por que achou que isso acabaria bem pra você? É o que nós vamos ver. Peguem ela! Por que tô surpresa? Eu acerto!
Lanceira! Por que tô surpresa? O alvo é meu! Esse foi o último, mas o Fernando fugiu. Que tentaram matar o rei. Traidores, a tribo inteira. Minha família pode estar viva. E você vai ficar aqui sem fazer nada? Ele tentou matar o rei Sol. Inacreditável! Não! Impedir Dervo sem esforço. Eu não sabia que os Noir eram tão valentes. Os outros foram... Deixa eu entrar! Ah, Fernando. Nosso trato já era. É você? Que tal um novo acordo? Que tal cortar meu dedo? Ou a mão? Ou o braço esquerdo? É minha última oferta. Tentador. Mas quero que diga a todos os seus amigos que nunca mais chegarão... perto de mim, nem da minha lança. Eu faço isso. O que devo dizer a eles? Diga como você mal escapou com vida. Seja criativo. Você é bom nisso. Eu não quero nunca mais ter que vir atrás de você. Entendido. Nunca mais vai ouvir falar da gente. É bom mesmo. Vamos deixar os outros no poder, eles vão dar uma bronca e deixar o ir. Oi, Sol. Thank you.